Fala aí galera que Nossa tá opção falando de aqui, o bola. Alex Fly Games, trazendo pra vocês Sub Surf. Como eu disse, aquele jogo da atualização, o negócio da atualização do Sub Surf, que agora é que eu nem percebi. Aí eu botei ele agora, uns dias desse. Já consegui ela. Aí faltam alguns dias pra mim ganhar eles. Já tem esse skate e esse daqui. Tô juntando dinheiro. E esse daqui, galera. Tô com essa boneca, então vou tirar, por causa que minha mãe jogou. Vou tirar ela aqui, vou botar ele. Então, bora começar, galera. Olha ele. Um novo guardinha. Tava de xerife, agora tá de policial. E bom, galera, esse daqui mudou totalmente. Esse sub-surf. Meu Deus. Sub-surf mudou pra caraca agora. Missãozinha. Já tô com missãozinha aqui, galera, pra fazer. Ai, meu Deus, ele quer me pegar. Olha aqui, aparece. Eu tô até com missãozinha aqui pra jogar. Ô, bosta. Não tô mais com esse skate. Mas não é 24 horas? Calma aí. Não tô entendendo, morre. Não tô entendendo. Não entendi. Aí eu não entendi, moleque. O que que aconteceu com aquele skatinho? Acabou? Bosta. Pô, deu um erro aí. Deu um erro aí, gente. Desculpa aí, então. Então, bora lá. Deu uma milenada. Que milenada mais feia. Ui, um A, primeira letra do meu nome. Que eu ganho fazendo isso? Era pra mim ter visto. Que bosta. Ah, vem pegar. Não. Vaco. Vamos tirar essas cartas aqui de mágica, não sei o que daqui. Pra mim jogar direito, galera. Eu esqueci o nome desse jogo aqui. É mágica, não sei o que. Eu não tô com vontade de olhar pra ela ainda nessas cartas. Não tô com vontade de olhar pra ela ainda, não. Deixa ela aqui, na moral. Ela tá bem aqui. Agora, bora mandar um salto daqui. Voar, voar. Subir, subir. Ih, cair. Mandar um rolamento. Mandar pra cá e mandar um rolamento. Virar, virar, virar. Aí, virar aqui, pegar esse. Outra letra, gira, salta. Aê, dinheiro, pô. Caraca, moleque. Vamos mandar um. Agora estou vendo aqui que dá pra fazer um precisão. Ai, bosta. Não pegar não, trouxa. Aqui, ó. Ah, qual foi? Ahu, eu sou o Deadpool. Vai começar essa latinha. Não, não. Esse Zé tá frito. Fritando na batata. Fritando na batata. Que isso, mano? Quero. Fica sempre conectado à sua conta corrente. Com ele, você controla gastos e sua saúde Tô financeira. nem aí. Baixe o aplicativo. Mais de 1 milhão de pessoas É só já isso? estão usando. Guia Bolso. Você, dono do É? seu dinheiro. Maneiro, legal. Tô nem aí. O pau ligando pra chave mesmo. Então, bora, galera, encerrar com chave de ouro aqui. Joguei pouco. Mas foi. What? Ah, tá, foi aquela jogada, entendi. Mas foi pouca coisa. Meu Deus. Mas tudo bem, que você também gostou daquele jogo Pipa Combate, dá aquela curtida no mestre. Não, mestre caraca, já acabou esse nome. Alex Fly Games. Alex Fly Games. Aquela curtidinha, uma visualização, que tudo vai acabar bem.
Se você não gostou, pô, cara, tô bem. Eu tô bem mesmo, tô bem. Se não gostou, mas dá aquele like, pô. Então bora lá, galera. Vamos fechando aqui com chave de ouro pra acabar. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Aê, pô. É assim mesmo que eu gosto, mano. Ó. Ó, maninha. Fui. Fui. Aê, sapatinha de ouro. Sapatilha de ouro. Ué. Ué. Morri. Caraca, meu. Que bom, gente. Então, bora abrir essa caixa aqui. Então, galera, tchau e fui!